partir de agora a transmissão da reunião ordinária de plenário que foi aberta pelo deputado Bartô. E nesse momento o deputado Roberto Andrade vai fazer a leitura da ata da reunião anterior. Vamos acompanhar. O presidente declara aberta a reunião. Compareceram os deputados Antônio Carlos Arantes, doutor Jean Freire, a deputada Ana Paula Siqueira, o deputado André Quintão, o deputado André de Jesus, o deputado Bartô, a deputada Beatriz Siqueira, o deputado Bernardo Mucida, Betinho Pinto Coelho, Bosco, Braulio Braz, Bruno Engler, Carlos Pimenta, Cássio Soares, Celim Citocel, a deputada Celis da Viola, Charles Santos, Coronel Henrique, Coronel Santos, Cristiana Silveira, Dalmo Ribeiro, delegada Sheila, delegado Eli Grilo, Dorgão Andrade, Wilson Batista, Duarte Bestira, Elismar Prado, Fábio Avelar, Fernando Pacheco, Guilherme da Cunha, Gustavo Santana, Inácio Franco, Ione Pinheiro, João Leite, João Magalhães, João Vitor Xavier, Laura Serrano, Leninha, Leonídio Bolsas, Mauro Tramonte, Neilando Pimenta, Oswaldo Lopes, professor Cleiton, professor Endel Mesquita, Raul Belém, Roberto Andrade, Sargento Rodrigues, Thiago Cota, Tito Torres, Ulisses Gomes, Virgílio Guimarães, deputado Cristiano da Silveira, segundo secretário ad hoc, procede a leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. Deputado Charles Santos, primeiro secretário ad hoc, lê a correspondência constante do ofício 834-2021, comunicando a abertura da vaga para conselheiro do Tribunal de Contas do Estado, do presidente do Tribunal de Contas e de ofício. Isso posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder as palavras aos oradores escritos para o grande expediente. Com lição encaminhados, o projeto de lei complementar número 84/2022, os projetos de leis 3.795 a 3.800/2022, o requerimento 11.291, 11.311, 8.313, 8.316/2022 e comunicações da Comissão de Agricultura dos deputados Betinho Pinto Coelho, profere discurso dos deputados Charles Santos, Bartô, Cristiano da Silveira e doutor João Freire, o qual, no decorrer do seu pronunciamento, suscita questão de ordem, solicitando que seja feita um minuto de silêncio em sinal de pesar pelo falecimento do senhor Reinaldo Rodrigues Dias, trabalhador rural e liderança histórica no movimento da agricultura familiar, e Odilon Gomes de Oliveira, conhecido como PIM, ambos da cidade de Itaiobim. Após a homenagem póstuma, e não havendo outros oradores escritos, passa a segunda parte da reunião em sua primeira fase, momento em que o presidente, no uso da sua competência que lhe é conferida no inciso 1 do artigo 235 do Regimento Interno, e segundo o disposto no inciso 21 do artigo 62, com o inciso 2 do parágrafo 1º do artigo 78 da Constituição do Estado, comunica a existência da vaga de conselheiro do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, em virtude da aposentadoria do conselheiro Sebastião Elvércio Ramos de Castro. Informa ainda que, nos termos do inciso 2 do artigo 235 do Regimento Interno, o prazo de 10 dias úteis para a inscrição dos candidatos e o preenchimento dessa vaga terá início amanhã, dia 15, encerrando no dia 30 de junho de 2022. Profere decisão determinando a anexação do projeto de lei complementar 17/2015 ao projeto de lei complementar 75/2021, por guardarem semelhança entre si e por tratar de matéria iniciativa privada do governador do Estado. Informa ao plenário que foram aprovados no termo do parágrafo 1 do artigo 103 do Regimento Interno os requerimentos 11.291, 11.294, 11.296 e 11.300 e 11.316/2022, e da ciência da comunicação hoje apresentada pela Comissão de Agropecuária. E suposto, a presidência verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e deputados para a ordinária de amanhã, dia 15, às 14 horas, com a ordem do dia regimental. Levanta-se a reunião. Em discussão a ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, dou por aprovada. Não havendo correspondência a ser lida, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com a palavra, o deputado Sargento Rodrigues. Com a palavra, o deputado Sargento Rodrigues. Em sua ausência, não havendo oradores inscritos, passa-se. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa à segunda parte da reunião,
com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações e apreciações de parecer, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. Aproveito para agradecer ao deputado Roberto Andrade pela disponibilidade em ler a ata. Comunicação da presidência. A presidência comunica que foram aprovados conclusivamente nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno os requerimentos número 11.302 de 2022 da Comissão de Agropecuária. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno, 15 de julho de 2022. Excelentíssimo senhor presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, a Comissão de Segurança Pública comunica a aprovação na 29ª reunião extraordinária, em 14 de 6 de 2022, das seguintes proposições. Do requerimento número 11.281, 2022, do deputado Sargento Rodrigues. Sala de reuniões, 14 de junho de 2022. Quer pedir pela hora? Já passou, não está na segunda parte. Já. É. Quer pela ordem? Com a palavra o deputado Bruno Enger, por questão de ordem. Obrigado, senhor presidente. Ocupo a tribuna dessa casa hoje para mostrar para o povo de Minas e para o povo brasileiro algumas pessoas. Senhor Fabiano Contarrato, senhor Humberto Costa, senhor Jean Paul Prates, senhor Paulo Rocha, senhor Rogério Carvalho, senhor Paulo Paim e o senhor Jacques Wagner. Sabe quem são esses, senhor presidente? Essa é a bancada do PT no Senado, que votou integralmente contra o projeto que limita o ICMS dos combustíveis, das telecomunicações e do transporte, serviços essenciais, a 17%. Eles não querem que o ICMS seja reduzido. Qual que é a desculpa, presidente? A desculpa é que é uma maneira do presidente melhorar a sua aprovação em ano eleitoral, que essa ferramenta é uma ferramenta eleitoral. Aí eu pergunto, o povo, então, tem que sofrer porque é ano eleitoral? A gasolina, o gás de cozinha tem que ser mais caro porque é ano eleitoral? Eles, sim, estão preocupados com a eleição. Eles, sim, querem tornar a vida do povo pior, porque são uma oposição do quanto pior, melhor, e acham que um povo que estiver com a vida difícil vai votar para tocar o presidente. Isso demonstra canalice. Os defensores dos pobres, querendo gás de cozinha mais caro para a dona de casa, querendo um combustível a R$7, R$8. Eles que geraram essa crise no nosso país, com fique em casa, a economia a gente vê depois, agora que o depois chegou e o presidente está trabalhando para consertar, cortando impostos, eles vão e votam contra, de maneira absolutamente canalha. Querem prejudicar a população brasileira em nome de seus interesses eleitorais. Não tem um pingo de vergonha na cara. Por fim, senhor presidente, quero aqui, de maneira muito breve, parabenizar o nosso governador, Romeu Zema. Romeu Zema, que reforçou o policiamento em Uberlândia, porque ficou sabendo que tem alguns bandidos, alguns criminosos que estão visitando o município hoje. E onde tem bandido, a polícia tem que estar lá para garantir a segurança e prevenir o crime. Parabéns, governador Romeu Zema, que a polícia esteja lá para fiscalizar, porque ali, ó, tem ladrão de sobra. Parabéns, governador. Muito bem, parabéns. A presidência encerra a reunião e convoca os deputados e os deputados para a reunião especial de segunda-feira, dia 20 às 20 horas, destinada à entrega do título de cidadão honorário do Estado de Minas Gerais, o senhor Cláudio Tadeu Milbrats, por sua atuação no setor de agronegócio, imobiliários e consórcios. Levante-se à mesa.